This video is brought to you by G2A.com. Olá, eu sou o Sosmo e estamos aqui de volta para mais um vídeo e desta vez estamos aqui a jogar Overwatch. Está aí o Babes? Bah, sou o Babes. E estamos aqui a jogar de... Qual que é que eu estou? Muito Baker. E vocês já me viram a jogar dela, portanto acho que não precisa ser as skills, mas mesmo assim vou dizer na mesma. Nós temos 1, 2, 3, 4, 5 torneios, Zuckerblatt. E eu vim de diva porque eu agora todos os... Diva fogo, eu estou também cheia de moca. Eu vim de Muito Baker porque os últimos vídeos... Tenho trazido sempre o vídeo todo com um champ diferente. Acho que fica sempre melhor assim. E temos 4 ou 5 turn Jones, mas eu queria jogar disto, portanto vim disto. Fogo, está aqui um Reaper atrás da máquina. Matei. Pronto, e o lado direito vocês podem fazer uma mirazinha, tipo uma sniperinas. Vem. O lado esquerdo vocês carregam e pronto, spam, é normal, né? O nosso ulti, nós conseguimos ver pela parede, tipo, dá raio-x, visão raio-x a toda a gente. Mas, o nosso E é tipo um gancho que nos dá um boost e o nosso E é tipo... Não, o nosso shift é um boostzinho, um ganchinho. E o nosso E é uma cena que tipo... Não! Não, morri. E o nosso é tipo um veneno. Se alguém pisar aquilo fica tipo um veneno. E pronto, é isto, mano. Espero que tenham gostado do vídeo. Bora lá. Estamos a defender desta vez aqui neste mapa. Por acaso eu gosto deste mapa. Quando entramos aqui dentro é que é mais lixado. Como se está... Defender até é fácil. Tipo. Yeah, defender é fácil. Mas estou a dizer, quando é a atacar para entrares cá dentro, é o bem lixado. Yeah, nós fomos mesmo a tryharders, quer dizer, eles. E tu? Eu acho que é. Só tu queres divertido. Sim, é divertido, mas é boa, tipo. Ninguém mas... consegue fazer nada, tipo. Só que aquela máquina. Ah! Alguém me deu uma macada. Não sei quem foi. Minha torre. Ah pá, acertei-lhe um tiro, mas ainda morri. Ia, 5 torres hoje ninguém está a defender, aquele carro está a andar. Vão lá para baixo e mete uma merda numa torre aí. Já morri. Morri! Estou a shot. Upa 11. É perfeito, mas depois quando eles começam a dar counterplay é mais complicado. É, yeah, quando eles começam a perceber, ia, estes caras estão a fazer isso. Ah, um bicho eles logo a mudar para faras. Um dos grandes counters do top zone é faras. Eles têm duas faras, já me lixaram. Ui! Ai, estamos a ser destruídos agora. Ah pá, está cá o macaco. Puxa de... João, puxa de coisa. Me ajuda. Me ajuda! Me faltou nome, me ajuda! Onde é que eu estou aí? De... Zarya. Pô, só para o macaco, meu. Aquele escudo que ele mete é o quê? É, não dava passar tiros nenhums. Vamos lá então. Fogo, o macaco está lá em cima, meu. Onde está o macaco? Ai, a Zarya está mais choro que o soro. Não, estou full, para cá.
No one can hide from my sight. Double. One after another. Olha aqui, cura aqui. Muito obrigado! Vai para um sítio alto. Ok. Macaco, vem macaco! Watch your step. Que é daquela mamoa? Mano, parece-me estar aqui alguém, mas não está cá ninguém. Matei macaco! Está outro macaco! Não sei, tens macacos, vão! Já reparei. Já foi, matei um. Não tem uma quieto. O outro também está morto. Está outro macaco. Macaco, velho. Estamos num zoo. Me ajuda! Deve ser por um outro macaco que foi morto. Macaco azul. Esse macaco aí tá azul. Já morreu. Morreu. Zari OP. Ok, agora é 2 minutitos e é nóis. Estou a puxar o carro para trás. Podem me ajudar? Preciso de ajuda aqui agora. Taca o macaco, pá! Raio do macaco! Macaquito. Justice reigns from above. Caraca, eles têm tantos cantos para ulti das áreas. Macaco está a sua. Tudo bem. Oh meu Deus, Claudio! Não temos healer para não? Nope. Mas tu regeneras vida. Healer, não regenero vida, regenero os 200 do escudo. Mas se eles chegarem mesmo à minha vida. Mas já apanhei uma coisinha. Olha aí o curão, colher! Olha aí o Akota com a colher! Mas eu acho que me esqueci de dizer, se não é para lá de Chito Beta, não é que não sei uma coisa de desconto. Eu digo sempre, porque vocês às vezes perguntam onde é que têm de comprar os jogos e onde é que podem. E no Chito Beta vocês têm, tipo, os jogos que vocês fizerem a baixo preço. Ah, eles não estão a conseguir puxar. Anda cá, macaco! Tem um macaco! Macaco, e boa! Ele não vem. E bom, tu vi mesmo! Anda lá! Anda lá, ó, piece of shit! Anda cá, macaco! Tá soro! Já foi! Vem! Não! Não! Don't let him! Don't let him! Go, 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 go there, down there! Go down there! GG! GG! E o João está quase a desaparecer da web outra vez! Eu estou no mesmo sítio, não me sequer mexi! Ah, então já estavas assim, estás fixe assim, já está, só está tipo a tua cabeça na web!
Claro que tinha de ser de macaco, Cris. Ai, que puta! O quê? Só anões, tudo à frente. Isso é tudo meio macaco. Yeah, toma! Toma! Pronto, vamos dar aqui a babs. Vamos, vamos, Jason. Até já. Então vamos, estamos aqui de volta. Bora lá ver como é que isto corre agora. Há bocado... Pronto, foi bom. Este mapa, eu não gosto nada deste mapa. Por acaso até gosto, é fixe. Por acaso não gosto. E olha a minha skin toda bonita. Um dia ainda ia fazer cosplay disto. Que skin é boa, bonita mesmo. O que é isto? Nós estamos tipo onde? Num casino? Isso é um casino? Não, isso é uma cena de cinema, Scott. É um casino, meu Deus. Tem ali pipocas que estás a ver. Olhem aqui, manos, pipocas a saltarem. Parar nas pipocas. Toma! Toma! Toma, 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 toma! 5, 4, 3, 2, 1. Attack commence. Catch your objective kill. Foda-se, aquele Zé não morre. I break you. I break you, my friend. Ai! Aquele Zé não morre. Aquele também está a mandar cenas para aqui. Não sai daqui. Esse gajo aí que estavas tu contra ele, estás a ver? Eu não me lembro o nome dele. Esse gordinho. Rodó, eu não me acredito, o gajo borrou-se mesmo. O gajo borrou-se mesmo, ficou a soro. Pai, é 5-40, nem isso. É que esse gajo aí, a cena dele. Quem? O Rodó? Puxar e matar? Não, a cena dele de. Coisa é que é fodida. Coisa dele. Para, deixa-me pensar! De beber a vida, regenera bem. Não é beber, aquilo é uma cena para respirar. Ah, sei lá se eu respiro ou não, eu respiro. Puta de ti. Ah, meu ulti! Não consegui carregar. Roda o que está a soro. Já tratei dele. Tenho 4 eliminações de medalhas de ouro, agora já não tenho. Já tive. Cuidado. Olhem, tenho visão. Fiquei presa num posto. Deixa-me pensar num sítio que eu posso sair. Está... Estressante. Anda lá, carro! Vamos aí bem. Lá em cima. Espera lá que este gajo é lixado. Eu sou capaz de lutar contra ele. Ah, pá! Sortudo, estava ali, gajo. Ah, mano, tinham, temos um gajo em cima, cuidado. Ei! What the fuck? Estava bugada! Ali morta! What the fuck? O que é que foi aquilo, puto? Puto? Sou mais velho que tu. Não fala para ti, não. Acho que sou fala para ti. Olha a moto, a moto! Na mano, aquele gajo tem a coroa atrás dele. Estava a meter no. Não sei, eu sai daqui! Sai daqui! Ajuda! Oh, man.
mano. Morreu. Fogo. I've got you in my sights. Fire at will. Foi aquele que foi o último? Foi? Falta o último. Septic, Nespa. Fogo, a minha armadilha foi ativada aqui longe. Quem é que está aqui deste lado? Já matei o Rodog, ainda para mais. Porra, deixa-me puxar! Fogo, sempre vi atrás de mim. Oh, mano, e mata-me. Este gajo é mesmo chato, pá. Morri para a rota, mano. Morri para a rota. Que chato aquele gajo, João. Olha aí, esta armadilha. Isto, já reparaste, isto é tipo uma armadilha, tipo... E ao mesmo tempo é uma cena que deita veneno, uma armadilha. Tipo, se for ativada sabes que passou lá alguém. Sim, também dá para usar por esse termo. Quer dizer, é mais usada por esse termo. Se eu estou má com o Alec, eu acho que não me safava se tivesse com o Alec. Ultimate. Ai, ultimate o gajo depois de ir atrás foi muito mal. Um bocadito. Vamos lá ganhar isto. Ah! Foi bem, foi alta tirar-se. Olha! Parece que estava a empurrar o carro! A Tracer! Now you have my attention. Tem um último. Vou morrer. Não vou nada, está aqui vindo. Ah, tá. Eu ainda matei o Gantino. Eu matei um gajo morto. Está tudo. Now you have my attention. Now you have my attention. Temos 3 minutos para pôr ali o carro. O carro também não está assim tão longe. Está nosso. Ah, tá. Estão ali 3 mortos. Bem. Zucabilheta! Então, vamos lá ver. Aposto que foi quando estávamos na base. Afinal, não. Ah, foi, mas não foi no... Ah, é do gajo nosso, não é? Aí, olha o aimbot. Eu venho jogar. E pronto, só despertei. Tchau, mal despertinho. E pronto, bem, espero que tenham gostado deste vídeo. Deixe o vosso like até o próximo vídeo. Beijinhos.